Já era pra eu estar com 1.500 já, perdi muito ponto, velho. Perdi tudo hoje, não? Tô uns 5 dias recuperando só ponto, nossa senhora. Cê é louco. Bora puxar uma duzinha só pra começar, pra esquentar. Coisa boa, Tem live? Tem live? filho. Sim. Beleza. Vou Ei. começar aqui, já volto já. Bora fazer os outros virar token. Ligado. Alto, Tchola. Eita. Cai em pique, não? É, não. Toma aí. Ah, eu tô de passar de negocinho de pinguim. Não sei, amor. Vamos morrer no paraquedas. Estamos começando bem. Beleza. 12 9 aqui. Bem. Derrubei um. Maluco sem arma de rush, fi. Pera aí, outro sem arma de rush. Cai. Cai não. Entrou pra dentro. Lá dentro. Lá do outro lado. Eu pulei. Vou relar um kit, pera aí. Onde que tá? Nem sei, filho. Pelo amor de Deus. Deixa o cara lutear, não. Ele vai lutear e vai pegar na chaminha de novo e vai tomar. Nossa. Tô com o cara sem querer, velho. Aí mesmo. Aonde? De novo. Pô, cara, eu fui olhar, você tava dentro da escola. Ficou com esse aqui, ali. Aí. 9 dos de ver. Ai! Bota a cara. A live tá com o som dos botões? Oi? A live tá fazendo o som das teclas? Acho que não. É, mó bom assistir live com o som das teclas. Oh, tá muito bugado esse áudio. Arruma aí, arruma. Melhorou? Tá chiando, tipo, o seu áudio mesmo quando você fala de boa, mãe. Ah. Dá um tiro aí. Tiro? Não, cadê? Só coloca o volume aqui. Nossa, tá chiando, mano. Ah, é a porra. Fone. Nossa senhora, tá chiando muito. O fone tá muito ruim, velho. Deixa eu ver. Bora, doido. Tá ligado, Gustavo. De mini 12 mesmo, mas leva.
jogar com essas armas aqui não, cara. Coisa boa, cartucho de Steam 3. O problema é os gelinhos. Sem gelo é pica. Fala com a ba... Eita, coisa boa. Full 4. Um gelinho. O pinguim já vai dropar outro. Coisa boa. Você me ouvindo? Nossa senhora, tô. O áudio tá ruim? Não. Agora tá mais de boa. Senhora, agora tá ruim. Ah, é a porcaria do fone. Melhorou? Melhorou. Tropa, manda donate não. Faz doação aí pra não comprar um fone pro Rizinho. Ninguém. E o hack que eu baixei, você baixou também? Coitado. Mano, que susto com esse avião. É de ruxadão, hein? Só achar alguém, ô pô. Tinha um gelo lá na casa branca, lá na casa de madeira, você não viu, não? Ali? Tá doido. Não, tem cara aqui. Tô zoando, tinha. Lá não. Tá matando. Pera aqui, eu vou achar porque o pai é leão. Moral, velho, aquela partida lá que eu carrei na cadeira, mano. Da porra. Qual? Aquela partida lá, velho, que eu driblei o cara dentro da casa que tá com duas barras. Ah, eu vi. Ele tá maluco. Agarrei na cadeira, mano. Eita! Dei 129 lá na ponte. Eita, compensa rushar? Compensa, pô. Jogar. É difícil. Compensa. Não é seus pontos que tá em risco, cara. 28 mil, pô. Você perde ponto, não. Você perde um, dois, três. Perde ponto. Garena, do jeito que tá a pontuação dela, eu perco 50. Nossa, velho. Nossa, minha que é foda, pô. Tô jogando meu colega lá, fiquei top 30. Tinha 30 mil. Perdi 60 pontos, mano. Tá jogando bom. O quê? Que hora? Não, mas... Ah, ajuda! Você vai perder ponto na clássica. É hack? Ih, acho que os caras bugou, tá dando a pedra. No... É hack? Não é hack não, o cara... Ele foi com o jeep, entrou dentro da pedra. É dois que tá aí. No... Vagabundo! Como é que é você hack, tá não. Aqui? Sei lá. Tô com um gelo só. Tô tentando puxar um. Ai. Que rapariga. Puxa lá nos caras. Vou puxar eles dentro da pedra. Tá bom. Deixa eu jogar a granada perto da pedra lá, vai que tira dano. Ah, não tem granada, não tem gelo, só tem a mina. Caraca. Arruxa lá, pô. Puxa lá, vou ruxar nos caras dentro da pedra. Vai lá. Ah, não quer ganhar ponto não, menino. Esses caras moram. Tá prelo. Moram na favela que tem de casa aqui, já viu? Os caras aí. Da pedra. A dungeon, cara, a dungeon. Ah, eu vou sair na dungeon.
Sem gelo, sem nada. Já viu o filme Conos, não? Já. Eu já. Também já vi. Top, né? Tem uma mira, velho. Pesada. Quer ver que tem cara aqui dentro também? Não duvido nada. Faz esse bug, Zé. Chega de carro lá perto daquela pedra lá e entra na pedra também. Lá na, na pedra deles, né? Uhum. Pega aquele carro lá e faz o bug. Na hora que você tiver quase batendo na pedra, você sai do carro e entra de novo. Aí você entra junto com o carro. Nada. Caçar alguém pra matar por aqui mesmo. Ai. Caçar, mas eu vou entrar lá, vou de... Só feito. Ah, mano, sem mira é ruim demais, doido. Mano, eu vou tomar 3 capas. Não, meu sonho. Então mora dentro dessa partida aí, mano. Ó o cara. Tá com gelo aí. Igual o gelo do João lá pra te salvar. Nossa senhora, eu fiquei puto. Não. Ah, cara, olha o gelo do Elton. Cala a boca, cadê ela? O sempre da mãe é do pai. Eu nasci de um ovo. Você quer cara? Oi? Que? Você nasceu do ovo? Uhum. Do de galinha? Uhum. Aí sua mãe foi quebrar o ovo e você nasceu lá na padrão lá. Vou esperar esses, assim, esses dois caras que estavam ali embaixo. É. Vou esperar nessa pedra aqui, ó. Você tem quantos anos? Coisas impróprias pra falar em live. Ai, ai. Puta live, fala. A quantidade de pulo que você der é a sua idade. Como é que a criança não sabe contar? Vai, vai. A quantidade de pulo que você der é a sua idade. A quantidade de vez que você mirar é a sua idade. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 70 anos. 70 anos. Certo. Puxa lá, meu filho, 21 quilos. Puxa lá, não, eu quero achar cara, não quero puxar em mais. Pô, dei 0 de dano nessa partida, mano, tomei no olho. Porra, mano. Morar, velho. Se eu quisesse, se eu quisesse subir de rank e quisesse camperar, já ia ter achado uns 50 nego. É, bora. Mano, eu gosto muito desse rio aí. Teve um dia que eu matei um peixinho. Nossa senhora. Lembra? Eita, Frozen agora. Não, para de tacar gelo. Tá boa, se o cara tiver de baixo. Tá aqui os 3 gelos aqui. Bom demais, né? Não tô correndo, não. Na moral, velho, não, ontem eu fiquei pra lá, deu um pouquinho. Outro balão? Mano. Que isso, mais gelo, vai lá pegar. Não, vou deixar ele salvar, vou deixar ele salvar. Nada. Caraca, cadê o chute? Cadê dois balões no mesmo lugar? Eu falei que é outro balão aí, tá ligado? Abre o mapa aí, olha o balão indo embora. Tem mais lugar pro balão aí, ele embora. Tadinho do balão. Sou, no, sou. Ai! Nossa. Caraca, mano, o cara tá de parafol M14, não? Vai! Eu vou dar a cara pra esse cara, eu tô sem colete. Ah, coitado. Ah, tô sem granada também.
Véi, se você rushar, eu te mato, você sabe, né? Vou nem lutear, fi. Gás dói. Não, ah, morri pro que... gás. Morreu não. Morri. Ele tirou 5 em 5, pô. 5 em 5, deve chegar na sua. 5 em 5 sem inalador. Não, para pra curar não, né, Zé? Não para tem jeito. Não, cara, no gás, mano. Desgraçado. Que nojo. Vagabundo. Nossa, que bom que você morreu. Zero de dano. Ai! Eita. O que tem? Nerfa granada. Como assim, nerfa granada? Muito tempo. Vamos ver, começa ainda não. Eu vou entrar no meu cofre aqui e vou olhar se eu consigo comprar token. Vou usar. Vou mandar um presente pro Naruto. Eu vou entrar. Na moral, mano, eu vou guardar diamante, pegar o bandeirão quando ele chegar. Coisa boa. Não, bandeirão, eu tava vendo um vídeo lá de Ebi lá, que falou que volta. Mas vai voltar já? Não, ele fala que tipo, vai voltar, certeza que vai voltar, tá ligado? Bandeirão não vai voltar. Barbinha volta, tá ligado? Bandeirão vai voltar, uma vez viu o emote, o cachorro vai voltar também, com certeza. Dago. Eu acho que por causa que emote que viu uma coisa assim, volta de novo, sabe? Ele falou que bandeirão vai vir, mas não sabe quando, provavelmente vai voltar. Mas ele só que não sabe quando, aí eu já vou guardar meu diamante já. Tô ligado. Pegar o bandeirão com 44 diamantes que eu tenho na conta. Pegar 120 diamantes hoje, né? Da assinatura mensal e semanal. Ô, Gustavo, aí tu demorou a falar. Ele ia jogar? A próxima tu entra. Eu tenho que colocar o chat aqui também, eu não tô nem olhando o chat. Me mandou no chat. É que eu achei que... Pô, aí depois lá... Ah, morri, velho. Ficou olhando o chat também. É. Ele mandou um monte de coisa agora que eu tô vendo. Obrigado. Abriu... Não. Ah, nós tá sem passarinho de novo. É, melhor pegar a tirolesa aqui e jogar que tá sem passarinho. Eu esqueço. Ah, mas também pinguim é bom demais, mano. Eu não tenho aposta nenhuma, usou o panda. Dá 7 de vida quando mata alguém. Sério? Eu não. Você tá usando o quê? O pingo, o panda, eu não tenho outra habilidade. Tem a pantera, né? Mas pelo amor de Deus, pra quê? Aumentar espaço no mochila. Já uso o balão. Ai, ai, ai. Quer apostar quanto que vai ter cara aqui já? Vai nada. Se tiver, nós mata. Que nós é brabo. Não pode acontecer, não. Eu vou passar de CD nesse barraque aqui. Na última vez que eu brinco essa minha que eu tomei no olho. Ué, vai ter cama na mão, né? Que para ali pra me rádio, até escapou. Nossa senhora, eu tô. Lá o barril, cara. Ah, lutei a escola aí que eu vou lutear. Tá ligado que escola. Ah, escola aqui em pique é minha, tá ligado? Adoro lute de escola, filho. Uma 12 cai, nova. Nessa casa. Se você quiser, parado. Não sei jogar com essa. É que estranho, não. Se eu quero o quê? 12 nova. Ah, não sei se eu pegar. Deixa. Dropado aqui no aberto.
trabalhar, mano. Será que a gente ainda tem chance de achar o peixe afogado? Pô, cara, tem três pessoas assistindo, então. Vai que um desses é o peixe que eu matei, então não sei, né, cara? Procurando peixe. Procurando tempo. Pode ser que. Que um seja o peixe que eu matei no X-treino, não quero falar, mas. Saudade daqui, X-treino, mano, na moral. Eu acho que é que essa pessoa não assiste a live. Não sei. Mano, por que você não comprou um iPhone X Pro Max? Eu vou comprar o tiradinho da onde? Não, pô. Ah, eu não compro o Max, não. Eu compro pra mim. iPhone X Pro Max, tadinho. Tá maluco? Tem gelo? Tchu. Oi? Tchu. Ah. É possível que você sabe que é tchu, né? Pô, cara, eu não fui pra escola, não. Sou no. Deixava de ir pra escola pra jogar Free Fire, cara. Os moleques vai pra escola e ficam lá sentando pra sair da escola lá. A mãe passa lá, o moleque passava de buscar 5 horas. Ih, mãe, desculpa, esqueci. Pô, meu. Ah, não, dropou. Vou upar aqui. Ficar 3, 2. É o colete. 2. Do colete 1 que eu passei de. Tá ligado, tropa. Qual foi, Cauã? Pô, falidão, caiu ninguém lá, velho. Boa nada. Eita, oh. Aí caiu o cara pelo menos. Como é que isso? Caiu não. Hã? A minha era minha. Eu coloquei e passei por cima dela. Ah, não, velho. Não, passei por querer. Era pra estourar o colete. Segunda-feira já começa os diários. Tô ligado. Já vai jogar diário? Vai, começa não, né? Segunda-feira ele me fala quando começa. Você vai ler o chat e você não me escuta, não? Oi? Quando você vai ler o chat e você não me escuta, não? Escuto, por quê? Não fala nada. Oxi, como assim? Não, por causa que eu vou lá e pergunto coisa, você vai responde quando você tá no chat. Não, eu olho o chat no celular. Tá ligado? Quando deu ao todo seu computador? Cara, não trabalhamos com preço. É, cara. Só capa. Só mim. Capa e peito. Já dá bem. Quiser o seu, só criar a sala. Eita. Tá ligado. Cara, aqui na minha frente que eu passo no meio da aberta. Rajibo. Passou aqui na minha frente o outro, tá aqui nos trilhos. Tá, tô chegando. O outro lá atrás, lá, ó. Se demora, deu ruim. Derrubou? Boa. Eu dá pra. Tá. Sem gelo? Tem. Trapõe. Vou gastar outro gelo com esse cara, não. Trapõe.
Tenho dois de lá agora. Não, velho, eu tô muito falido de escarma. Mano. Colete 3 aqui. Tá ligado, tá ligado, tropa. Oi? Mais ou menos. Tá pra cima da metade. Ah, tá bom. Do cara que eu peguei ela, pelo amor de Deus, me abraço. Não, eu nem dei tiro no peito do cara que eu matei, não. Ficou sem capacete. Você tem cara comigo. É dois. Está onde? Lá embaixo? Subi no morro. E tem outro. Dei capa nele. Ah, mentira. Tomou capa. Se fizer gelo, dá pra salvar. Verdade, nem precisa de gelo. Nossa, gelo. Ah, boa. Pensei que. Ruxou, velho. Boa. Credo. Jogo muito, não, pra falar. Jogou muito. Não, eu dei um capa de 113 no cara. O cara me virou um capa de M14. Caraca. Falei, pô. Jogador caro. Jogou muito. Sem capacete. Caraca, mano. Não, não. Vou continuar de pipote nesse picareta, pô. Só tô jogando de pipote, tá? Eita, tem SVD aqui, mano. Deixa eu pegar. Eu não. Libera ela pra mim. Você que matou? Não, não, libera não. Você que matou? Não, vou jogar de alguém. Liga a coisa. As armas é pistola pra roxa. Eita. Se tiver. Se achar 4x. Tem quanto gelo? Tenho dois. Boi, hein? Na moral, isso aqui tá pior que minhas partidas. É o nível de bugado. Na moral. Não, ruim. Mas na minha sala uma vez, velho, tava essa safe aqui, juro pra você. Tava eu e meu colega, mais um. Pô, tu também tá com mais de 4 mil pontos. Ah, mas hoje de manhã eu fui jogar uma última safe de vídeo, velho. Na moral. Acho que tem cara a casa. Se tiver gelo, não. Tem gelo lá? Caraca, esse trem falidão. Cara aqui embaixo, bora. Caraca, parafal dando 10 de dano. Nem vou puxar não, quero te dar 0 de dano. 36 agora, tá, agora bota gelo, né? Tá bom, então apaga. Gostar o gelo. Aí pôs 2 gelo, né? Não adianta. Sete, tô rushando. Caraca, eu tô sem capacete. O cara já tirou meu capacete. Calma que eu vou relar um kit. Mano, esse cara só tá me dando capa, mano. Não dá. Esse cara aqui. Onde que ele tá? Da casa? Ai, tá comigo! Eu dei dois capas nele de 126 e ele não morreu. Beleza, eu quero ver na live. Ah lá, contou os dois capas. Mano, não dá, mano. O cara toma dois capas de 126 e não morre, mano. Mas é que
esse cara, agora te falei lá, faz mais movimentação do que atira. Mas esse aqui deve acabar pro caralho. Tô sem gelo, você tem? Tenho dois. Tem quatro isso aí, o silenciador, dropa o gelo aí. Dropei. Ah, mano, que raiva, velho. O cara toma dois capas e não morre. Ele ficou uma bala, deu só um peitão. Não, eu dei um monte de peito. Ele ficou um tiro. Dois tiros, no caso. Colete 3 aqui. E eu tô sem capacete de novo. Os caras gostam de me dar capa, mano. Sem base. Não, tipo, eu vou ficar até desfazendo. É. Tô lá embaixo. Tem cara? Tem um cara lá embaixo. Bora. Treinar ou pra meter o chadão pra limpar o mapa? Coisa boa. Meteu um chadão insano. Deixa eu ver. Não, tô 4x já. Onde é que tava? Tô pra cá. A rede aqui no meio da beira. Vontade de pegar, mano. Não vai me pegar, não. E detalhe essas casas aqui, ó. Mostrou pra cá. É possível, né? Que os caras estão em cima da escola campeirada. É possível. Oxe, me mostrou ninguém agora. Aqui, ó. Tem cara aqui na esquerda. Um do. A desejo. Tá lá em cima. Perto do balão. Eu tem um par de colete lá que nós nem vimos. Tá sem capacete ou tá miado? Sem. A minha mina até explodiu. Não sei onde é que eu coloquei. Esse cara vai estar aqui na minha frente, aqui, ó. Caralho, gente, nossa, tô muito satisfatório de paz duas. Ah, achei. Casa Harry Potter. Em cima da casa? Uhum. Capa, deu um tiro. Capa, derrubei. Tomei tiro do outro. Bora ruxar no outro. Calma aí. Vou ficar dando gelo aqui. Deus, mano. Caraca. Pera aí, pera aí. Só, ruxa não, tô relando. Agora eu tô de capacete. Você tem melhor colete? Não. Fazer granada. Aí. Tava um capa, isso sim. Eu falei que ai, ai. Tá onde o outro? Ah, já vi. É, CS. Não, dá pra correr, dá pra correr, dá pra correr. SKS. Quem é o cara? Eu quero pro correndo, quero pro correndo. Dá pra correr, dá pra correr. Joga outro gel, joga outro gel. Calma. Boa. Filho de uma rapariga, correndo em mim. O cara tá atrás de nós aqui, nós não tá vendo. SVD aí. Pô. Dei capa de 113. Ah, boia? Qual foi? Muito fácil. Hey, tá ligado? 4 kills, insana, buia. Coisa boa. 9 kills, um buia. Tá ligado, tropa.
Bora ver se o Gustavo vai. Oi, JP. XL, JP, você matou, eu acho. Foi? Vou chamar o Dudu pra jogar pra isso. Chama, chama. Não. Ih, tá jogando. A cara acho que todo mundo, na moral, na moral. Tá ligado, tropa. Ai, ai. Eita. Fala, aqui. Gustavo. Aqui. Ah. Bom. Na hora que eu tava vendo lá pra mim, vocês estavam jogando ainda. Eu tava acompanhando a live pra ver a hora que vocês iam morrer, mas... Ah. Ela tá com delay? Tá, né? Ah, mas dá só 5 segundos de delay. Ah, vocês estavam vivos ainda agora? Oi? Tava viva agora? É, então é mais um tiquinho. Tira a fumação. Pera aí. Tô coletando os barcos. Bora. Tem alguém pra chamar? Deixa eu ver aqui. Não. Calma aí, calma aí. Calma, calma, calma. Deixa eu ver com um amigo meu aqui. Manda mensagem pra ele. Mandei mensagem, deixa eu ver se ele vai. Entra um aí, ó. Dá pronto. É o papai que tá aí. Eita. Bora, sim. Deixa eu só ver se ele vai responder. Que fogo no rabo, mano. Chama o Dudu, chama o Dudu. Passa, Dudu. Aí ninguém respondeu aqui, já. Deixa eu ver. Vai, não. Ele tá em live também. Cangou. Eu vou pra uma live também. Abri uma live. Mano, eu tenho que arrumar depois o... Pra você também, tá, Gustavo? O que que você fala, mano? Lá na live, é... Fica... Não dá... Não aparece o tanto de vida, tá ligado? Fica... Isso, não aparece nem o tanto de vida, nem o tanto de kill que você tem. Não? Ah, é. Não. Pô, só porque eu fiz 4 kills... Eu tenho que arrumar isso... Bora cair em... Pique. Tem que arrumar isso, mano. Agora que eu tô vendo lá no YouTube, tá falando. É a proporção, não sei. Tem alguém? Puxa, o que é o ideal? Alguém aqui tá de falcão? Não. Eu queria saber, eu pulei aqui achando que tava, mas eu acho que não. Eu vou cair, no caso. Eu não, eu cheguei na minha área. Ah, eu vou cair no celeiro aqui, depois eu vou poder cair. Tá vindo um squad com nós, não tem? Vi não. Tem, tinha um squad aqui, acho que tá nessa casa quebrada aí. Também acho. Caso quebrado, eu acho que não tá, não, velho.
pra baixo. Foi atrás. Ah, não vi ninguém. Sei nada. Tô em busca de matar 20. Quero é kill, quero é kill. Última partida deu bom. Buia, 9 kills. Tá jogando cu, né? Agora tá jogando tri. Inclusive vai aqui. Uma vez eu tentei fazer uma leve, vamos supor, eu dava um goiá solo, depois eu dava um goiá solo versus tu, e depois eu dava um goiá solo versus squad. Se tem um goiá solo, como é que dá goiá solo versus squad? Como é que é? Tem. Uma vez eu tentei fazer uma live, dando goiá solo, depois goiá solo versus tu, e depois goiá solo versus squad. Como é que me dá goiá solo versus squad? Tem um squad aqui, pode squad. Mano, nem tá de drop ou você está de quê? Tô de token, ó. O squad tá aqui embaixo aqui, ó. Token também. Achei um. Tô chegando. Tô sem mira, velho. Eu sem mira, a capa não sobe de jeito nenhum. Muito miado do gelo amarelo. Muito, muito não, mano. Eu roubei outro do gelo vermelho contra o gelo. Não tenho a mínima ideia de onde você tá falando, mas... Tô pegando full direito. Ah, mano, tem cara na antena, viado. Então tá chegando, assim, pera aí. Não aperta, se tiver... Só vai lá, não tem gelo. Pô, eu tô longe, velho. Vou ver mais um. Veio três. Vai no Gustavo que eu vou ficar aqui. Derrubei de novo. Eu derrubei três. Tá miado, A chacina do Rizinho. Matou o Rizinho. Matei três, falta só mais um, outro com um tiro. Deixa você fazer quadro kill. Mentira, eu vou nada. Não, vou matar. É. Tá achando que a vida é um morango? Aqui, ó. Qual foi? Tá, poxa! Mano, mais cara. Mais cara vencendo um pão pra nós. Ai, meu Deus do céu. Uma bala, um. Deitei um. É muito cara, Não compensa aí. Eu vou recuar. Ah, mano, que isso? O cara me estourou no barril, viado. Ih, foi um. Meu, foi dois em cima e um em esquerda. Nossa senhora, o pau quebrando. O pau quebrando, pai. Briga na pá. Tem ali. Tem, tô ligado. Tá lá embaixo do outro lado. Mano, os caras descendo, tropa. Os caras descendo. O cara de... Eu tô sem gelo. O cara de baixo vai me quebrar todo, mano. Tô tomando rush. Chegar... Agora eu subi o capa. Achei 4 fios. Tô com você, tô com você. Também não. Ah, mano. Ah, pariu, meu. Fica lá em cima. Não, mano. Pô, mano, era pra todo mundo ter ficado dentro do galpão, velho. Se fosse caçar sair pra lutear, era pra ter todo mundo ficado dentro do galpão. Pra checou, velho. Não adiantava não. Tinha um cara lá em cima. Tinha um... Tinha um cara na garagem e tinha um cara no Sydney.
O cara que tava rushando em mim. Obrigado, mano. É só marcar dentro do galpão não que os caras entravam. Não era, meu. Na hora que eu tava marcando do lado de fora. Só que o cara. Tinha o cara lá em cima também. De outro squad. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Isso, só deixa eu ver. Caraca, doido, já tem quase uma hora de live. Mano, tô sem passarinho de novo. Se quiser, eu coloco na próxima, cara. Não tá afim. Vou colocar lá. Eu esqueço toda vez, velho. Nossa, agora encheu de cara e os caras todos abaixo de nós. É. Tem dois caindo no celeiro e dois caindo escola com nós. Nossa senhora, meu Deus. No handball eu não vou conseguir fazer nada. Deixa eu achar um MP5, mano. Nada, mano. Nada, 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 nada. Tô zero de arma. Eu dá pra esbagaçar esses... Cara. Tem cara aí? Não, eu assustei com você. Ah, mano, que mentira, velho. O cara tomou uma panelada na cara. Como é que ele não morreu, mano? Essa partida, eu acho que... Ah, mano, é o gel! Porra! Tem cara nas costas, Cid. Base não, velho. Tá ligando, pô. O quê? Vá! Tá ligando, caramba. Ligando. Caraca. Eu quero ver esse 3K que eu tomei aqui agora. Meu Deus do céu. De volta o platininha. Olha lá, eu só botei a cara, eu tomei 3 capas. Eu também. Ah, põe o balcão aqui, né? É, põe, fala, boa ideia. Você é louco, eu quero ver a taxa desse moleque que me matou aqui. Foi isso. Vou colocar o balcão, tá? Pera aí. Vai lá. Então, bora ver o menininho. Modo ranqueado, 63 de taxa. 50... É, não é dos melhores não, mas joga bem até. Ozinho, arruma seu áudio. Ah, melhorou. Aham.
Vocês param de me seguir aí, doido. Eu vou pular pra cair no meu canto. Que pitão. Um squad de novo. Naquela hora não era um, não, era três. Perceberam que depois que a Garena colocou o Pocão no jogo, as rotas saiu tudo troll. Rota? É, a rota da Vianta saiu tudo troll, por causa que o Falcão te empurra mais longe. Quem tiver com o Falcão tem mais uma vantagem. Olha o hack, ah, mano, qual foi? Cara, como é que eu pego meu mestre assim, cara? Meu Deus. Na moral, mano. Esse hack tá foda, velho. Daqui a pouco parece um cara aqui dando 3k. Não, vou fazer. Não, vocês me dão uma barra, que eu vou fazer que nem ontem na live. Vou dar só uma no hack. Duas K90 distributadas, onde é que eu marquei, ó. Não, K90 não serve, não. Serve só barra. Fazer que nem ontem. Tem duas atributadas pela. Tem duas atributadas? Uhum. Duas atributadas, onde é que eu marquei. Pega elas aí. Ô, Gustavo. Oi. Você viu a live de ontem? Vi não, velho. Ih, caralho. Não, ontem foi sem. Não era o hack não, eu era hack. Era hack. Deixa eu mutar o risinho aqui, deixa eu mutar o risinho. Não, vai acabar com a minha felicidade assim mesmo, cara. Eu matei, foi o hack e pronto. Matou outro cara. Outro cara. Era o hack. Por que quando eu falei que eu matei o hack parou de matar? Por causa que na hora que você matou o cara, você matou o cara que matou o hack. Melhor ainda, matei o cara que matou o hack. O cara era melhor que o hack e eu ainda matei, consegui ser melhor que os dois. Então você é o bichão mesmo, hein, doido? O cara leva só uma de Alp, eu tava lá do outro lado do mundo. Eu nem clipei, tem que ir lá ainda e clipar, tá ligado? Ponto de amp, mano. Caraca. Tem cara comigo, passando aqui embaixo. Aqui. Hã? Eu tô de amp, não dá pra matar ninguém. Estourei o carro. E tem baixei, o carro tá pegando fogo, você vai ver o carro. Ah, eu tô vendo, só não tô vendo os caras. Tem 113. Tá uma bala, vem finalizar. Ah, pelo amor de Deus, mano, não tem ninguém junto comigo na hora de rushar, caramba. Pelo amor de Deus. Você anda longe, cara. Não, cara, eu tô ligado, velho, mas não. Cara, foi um tiro, mano. Cadê o cara? Já é também aí, tá com alguma coisa na boca, você fala pra você. Ei? Era só isso, eu acho. Não? Não, ele caiu. Não, mas aqui deve ser só isso. Ô, dropa essa 4x aqui pra mim.
Esse colete 4? Eu tô sem colete. Te dou um 2. Vai, 4x. Ah, dropa essa AW. Nossa senhora, agora você vai fazer a boa. Nossa senhora, não tô nem aí. Tem 4x, tá cheio das armas que eu gosto aí, mas... tô nem aí. Tem... quer a W? Quero. Ah, mas tá sem bala, não tá? Que você pegou? É, de 2K98, senão eu vou deixar trancado, vou jogar com as 2K. Não, pode deixar trancado. Ô, você pegou, você dropa 4x aí pra mim, a coronha 3? Ô, você tá de silenciador? Tô, com um de sobra ainda. É, eu vi que meu silenciador sumiu na hora que eu dropei as armas. Não quer uma boca 3 no lugar dele, não? Não, você tá sobrando ou não? Não, eu tô falando porque, tipo assim, eu tô com um só no AK-98. Dependendo se você quiser a boca 3, aí eu fico com as duas silenciadas. Dropa. Pode ficar silenciado. Aí, ó. Uma AK-98 silenciada só não adianta, não. É, por isso que eu tô te falando. Aí, na hora de trocar, sai as duas silenciadas. É. Apesar de que eu tô abaixo o dano dela, né? Ah, mas não abaixa tanto assim, não. É. Não. Stop player, tá ligado? Tô de mochilão até agora. Dele mesmo. Pera aí, rápido. Quantos gelo? Eu tô com 2. Tem mochila 2 aqui. Eita, eu quero. Eu vou ver com o negócio do cara lá pra nós. Hoje de noite tá de boa pra você? Tá tranquilo? Nós fazer o negócio do camp lá. Transmitir. Fechou, demorou. Vou ver com o cara que provavelmente precisa todo dia, velho. Todo dia precisa de 2. Aí eu vou ver. Todo dia. Aí dá bom, velho. Que tipo. A gente pode divulgar o canal lá, tá ligado? Aham. Uhum. Ainda mais os caras, os safados que vai querer ficar telando. Uhum. Mas eu falo com ele, ó, nós colocamos um delayzinho. Mas ainda dá bom, hein? Coroia 3 aqui. É, agora que ele... Empunhadura, é coronha. Caça empunhadura. É. Uma arma tá até bonito de ver, velho. Tá full. Agora a única coisa que explodiu que eu queria ter era uma skin da hora da K98 tributada. Bonitinha, daquelas do. Sorte Royale, do Amor Royale. Ah, eu. Ih, queria ter uma de AWM. Ô, velho, aquela douradinha, velho. Eu sou apaixonado por carro. O que? A W?
Tá. Nossa, lança, viado. Tira essa munição. Às vezes o cara quer jogar. Quer jogar de lança, doido. Dropa as balas aí pra ele. Pra você pegar. Eu tenho até bala aqui comigo. Tá no chão aqui, mano. Tchau. Tá bugado. O cara quer não. Ah, minha internet caiu, viado. Ó. Caiu, doido. Ele voltou agora. Ele tá falando que não é internet, velho. Ele tá falando que é o servidor do jogo que tá fazendo o ping ficar alto, doido. Tá de boa. Então, é isso que eu não tô entendendo. Uns fica de boa, outros não. É. Vou pegar esse drop aqui na frente. Eita, o cara tá tomando na costa, velho. Eu vi. Eu não sei, não passa a posição dos caras, viado. Ele tá sem calma. Lá, marcado. Não tem mais cara. Matei um, depois tem que pegar meu token. Ah, mano, tá bugando a porra do jogo, viado. Derrubei. O jogo tá bugando, viado. Sai daí. Caceta, mano. Na hora de trocar de arma, eu tô errando um pouco meu HUD, viado. Na hora de trocar de arma. Sai daí, viado. Pegar meu token aqui, viado. Marca isso. Aí o cara tá ruim. Eu só vi o do Jamalho. É, lá. Ah, acho que tá dentro de fac. Pegar só meu token aqui, velho. Marca aí. Vê se vem uns trenzinhos da hora. Cara lá embaixo. Qual a posição? Matei. Tem cara agora aqui em cima comigo. É, tem cara no drone que tá, vai pegar nós pelas costas, viado. É um squad comigo. E eu tô de espaço 12, eu não sei jogar de espaço 12. Ah, acabou a munição da porra da arma. Derrubei dois. Ah, só peito, tô nem, hein. Ih, salvou minha kill. Derrubei um. Só mais um. Peço pra minha arma recarregar. Essa porra de coisa pra carregar ela demora, velho. Ah, mano, eu derrubei dois. Só faltou um. Mentira. Filha da mãe. Só tem mais. Desgraçado. Mano, essa arma é um lixo. Olha isso, velho. Bosta, velho. Tá bom. Tomei. Vou ver se eu abro de novo mais tarde lá, mano. Falou aí, dá uma parada. Deixa eu ver. Falou. Tá ligado, tropa. Tamo junto, é nóis.